Rose, eu sou inocente. Eu descobri um adultério, nós estávamos juntos, nós íamos morar juntos. A clínica era nossa, eu dei aquilo ali pra ela. Eu não abri mais nenhum daqueles crimes, nenhum. Raspar a cabeça, agredir. Ela não tem uma toma, pense um pouco. Eu não pude. Eu não vi das pessoas. Eu tenho uma filha, tenho pessoas que me esperam, eu tenho uma vida.